Ó, pessoal, carro aqui, cliente reclamando de barulho, passava no quebra-mola, um buraco, fazia um rangido. E dá uma olhada aqui, ó, a buchinha ali, ó, buchinha da barra estabilizadora. Aqui é beleta, soltei aqui, soltei a do outro lado. E dá uma olhada ali, ó, o barulho. Será que faz barulho, filho? O carro tá levantado dos dois lados da roda. É isso aí.